Então, exatamente, como o Carlos colocou, hoje em dia eu resido na Espanha e estou trabalhando com a Comissão Europeia na questão de políticas públicas na área de recursos educacionais abertos e educação aberta como um todo. Então, a experiência que eu vou colocar para vocês hoje, eu vou estar tentando trazer um pouquinho dessa questão de internacionalização, né? Trazendo um pouco da minha experiência de lá, mesclando com as experiências que eu tenho aqui no Brasil e tentando refletir um pouco como é que veio o avanço disso tudo desde que a gente publicou esse livro que vocês receberam hoje, que foi uma publicação da Unesco em 2011. A gente publicou inicialmente em inglês, traduziu para o português em 2013. A ideia era dar inicialmente um histórico. Isso, por favor. Dar um histórico sobre a evolução dos REA, não é? E na verdade, e muita coisa aconteceu, né? Eu começo sempre colocando que os REA, na verdade, essa edição em língua portuguesa, quando eu escrevi a introdução à edição em língua portuguesa em 2013, eu fiz uma reflexão aí no início. E comecei por dizer que é um movimento educacional muito dinâmico, não é? Sempre tem coisas novas, tem coisas aparecendo. Foi mencionado hoje de manhã essa questão dos MOOCs. Quando eu escrevi isso, a gente não falava em educação aberta como a gente fala hoje. Hoje já é um termo que a gente escuta falar bastante, né? Então, queria posicionar os REA dentro da educação aberta também, de uma certa maneira. Então, é interessante a gente entender como é que esse movimento foi crescendo. Não é tudo super novo, nesse sentido, se a gente pensar no histórico da educação à distância, que a gente já vem fazendo há muito tempo, né? O que é novo hoje, na verdade, talvez, seria a forma de licenciar esses conteúdos e a forma com a qual a gente pode compartilhar com muito mais liberdade. Não é? Então, isso realmente é um avanço, assim, e como a gente pode compartilhar isso de uma forma internacional, até como foi mencionado hoje de manhã. Acho que essa, na verdade, é a grande vantagem da gente pensar em REA. Mas pensar em MOOCs e realmente pensar para além de fronteiras. Acho que a gente tem um potencial muito grande nisso tudo. Estava olhando também no que eu estava escrito, falando da necessidade de disseminar o conceito. Faz muito mais de 10 anos que falamos sobre REA, desde que o termo foi cunhado em 2002. Ainda há uma necessidade muito grande de disseminar o conceito, trazendo novas mudanças. Então, esse evento de hoje também está ajudando, está contribuindo para isso, não é? A questão de recursos digitais na rede com acesso gratuito, é importante a gente entender essa diferença, né? Porque hoje em dia é possível estudar online. Você não precisa de REA para estudar online. Sempre foi possível estudar online sem ter REA. Hoje em dia, muito mais também. Só que qual a vantagem da gente ter um REA? Qual a diferença de um REA para um conteúdo que não tem uma licença? Isso é importante a gente entender. Quais são essas vantagens todas? Os MOOCs são também recursos digitais na rede. Alguns MOOCs são REA, outros não, né? Os que são REA são os que têm uma licença. Então, é bom a gente começar a pensar um pouquinho nesses conceitos. A questão do compartilhamento, menciono ali, abordagem sistêmica da educação educacional no contexto brasileiro e a questão da necessidade de fomento de linhas de pesquisa e implementação de REA, que é uma coisa muito forte fora do Brasil e que aqui a gente vê de uma forma mais local, como é a questão, como é o que está acontecendo aqui. Eu imagino que a Fiocruz está mobilizando recursos para fazer isso acontecer, né? Por um esforço da própria instituição. E isso é muito bacana. Não é uma coisa que vem de cima para baixo, mas é uma coisa mobilizada institucionalmente, eu diria, não é? Bom, então isso apenas para dizer que muita coisa do que está aí nesse livro continua super pertinente, com exceção de que agora, felizmente, nós temos muito mais iniciativas para adicionar. Na verdade, por ser um REA, a gente até pode fazer isso, né? Adicionar iniciativas, contar outras experiências nesse documento, enfim, atualizar algumas coisas. Bom, então, como eu disse, esse conceito de educação aberta é sempre um conceito guarda-chuva, né, e no qual o REA está presente. Mas agora a gente precisa pensar também na questão de como levar isso além. A gente falou na questão de repositórios, a gente falou na questão de artigos científicos, mas e na questão da educação não formal, transpassando-se para a educação formal? Acho que essa é agora a grande chave que a gente tem aqui para tentar levar esse movimento um pouco mais adiante, né? Que a grande chave da educação aberta, a grande discussão que a gente tem internacionalmente hoje em dia, é como a gente pode reconhecer um conhecimento que partiu da educação não formal. Ele pode ter sido criado por uma instituição, né? Dentro de uma instituição, um conhecimento institucionalizado, mas a partir do momento que esse conhecimento ele é estudado por um estudante que não está, digamos, formalmente matriculado, como é que a gente reconhece isso, esse estudante?
né? Na verdade, ele diz assim, olha, eu estudei pela Fiocruz, mas eu quero reconhecer isso na USP. Será que é possível? Será que eu estou falando uma coisa muito absurda? Talvez no momento não seja possível, mas o mundo está caminhando nessa direção. Como é que a gente pode fazer isso acontecer? Será que a gente esbarra em problemas de legislação, que a gente precisa começar a pensar um pouco mais? Será que é um momento interessante que temos um novo ministro da Educação, como foi dito agora, um pouco mais aberto para essas coisas? Enfim, estou colocando várias questões aqui que são questões realmente muito discutidas fora do Brasil. Tá? Por mais que pareçam assim, talvez um pouco distantes da nossa realidade, talvez não, vocês vão me dizer depois, né? Mas são questões muito discutidas internacionalmente. Bom, vamos lá. Eu fiquei muito contente de ver como a minha fala hoje aqui está bem alinhada com a fala da Anísia Trindade, que começou aqui, a nossa vice-presidente, porque ela já falou de coisas interessantes. Ela falou que a gente pode pensar em REA como pesquisa, artigos científicos, né, e acesso aberto. É muito importante a gente tomar cuidado com essa questão, né, de falar em acesso, acesso aberto. O movimento acesso aberto é muito forte, sempre muito focado na questão de artigos científicos. Tá? É um movimento todo muito grande. E eu acho que não vai valer a pena hoje centrar minha fala nisso, porque senão a gente pode ficar muito focada só nisso. E não que não seja importante, é super importante, mas o tempo é pouco, não é? E na verdade, tem muitas tendências e muitos desafios nessa área de pesquisa científica para as universidades que querem envolver seus acadêmicos, seus professores na oferta, né, na disponibilização dos seus recursos como REA. Porque REA, como a definição da Unesco diz, é algo que inclui materiais educacionais, mas também artigos científicos, né, pesquisa. O público ali é pesquisador, geralmente, aquele cara que produz a pesquisa, mas também quer ter acesso à pesquisa. Né? Então, é algo bem específico. Essa questão do artigo científico ainda tem muito debate, muita gente está fazendo, é ótimo que faça, mas tem muito conflito, porque tem gente que diz que algumas pessoas exploram, tem empresas que exploram as pesquisas. Então, por isso que tem muita gente contra, outros são super a favor. E é um debate que a gente precisa colocar. Não precisa dizer que eu sou a favor, eu estou apenas dizendo, né, que é um debate que existe e que a gente precisa considerar. Tá bom? Hoje em dia, as tendências aqui também estão na área da ciência 2.0, do crowdsourcing, de novas formas de se conseguir fomento, né, não somente dependendo de fomento vindo proveniente de governo, mas também do público em geral interessado no assunto, de laboratórios abertos às pessoas, abrir as portas dos laboratórios das universidades ao público em geral e às empresas. Então, são os caminhos e as tendências aqui nessa área de pesquisa aberta. Tá bom? Mas eu não vou entrar aqui, senão a gente vai ficar falando muito disso. Eu quero me concentrar mais na área de ensino e extensão, porque eu achei que tinha mais a ver com o enfoque do evento de hoje. Material didático, né, que é o REA em si, esse REA que talvez, não sei, os demais palestrantes vão falar um pouco mais hoje também, como é que a gente produz, licencia, distribui, aquela questão dos 4 R's, né? Reusar, revisar, remixar, redistribuir, aquele ciclo todo de produção do REA. Está bem material didático, está focado na questão do ensino, né? Do professor, do estudante, né? Para quem, como fazer, etc. E da extensão, que eu acho que aí vai para além das paredes da universidade. Quem será que vai estar acessando esse conteúdo? Pode não ser só o estudante da minha instituição, mas pode ser qualquer pessoa que está em casa, qualquer pessoa profissional interessada em formação continuada. É interessante pensar. Então, pensando em REA, ensino e extensão, eu acho que é o foco aqui interessante. Mas, também, eu queria colocar uma outra coisa. Aqui você pode ver que é o tripé da universidade, né? Pesquisa, ensino e extensão. Certo? Pensando REA nesse sentido. Mas eu vinculei tudo isso assim, de uma forma interessante para a gente pensar que tem uma outra coisa muito importante a ver com o REA aqui, que é o que a gente chama, fora do Brasil, de operações. Tá? Tem a ver com o REA. A gente pode até mudar esse nome. Se não gostarem de operações, podemos chamar de outra coisa. Administração, burocracia, o que quer que seja. Okay? Mas tem tudo a ver com o REA também, que é a questão de emissão de certificados. Quem é que pode emitir certificado? Quem é que permite que um certificado seja registrado? Tem que passar pelo MEC, é a universidade que decide? Né? Tudo isso. Então, o REA está totalmente imbricado para além do ensino, da pesquisa e da extensão. Ele está totalmente imbricado na questão administrativa, na questão burocrática do próprio processo de ensino-aprendizagem dentro da educação formal. Tá bom? Quando a gente vai transpor a educação não formal para a educação formal, nós temos que pensar nisso, nesses processos. Tá? Então, um pouquinho disso que eu quero falar hoje. REA para quem? Né? Então,
Na área de saúde, eu fiquei pensando, a gente pode produzir material para curso técnico, para graduação, para pós. Então, naquela ideia do ensino, recursos educacionais abertos, materiais didáticos, caem muito bem, caem como uma luva, não é? Para pesquisadores, movimento acesso aberto, né, todas as rotas de publicação verde, dourada, etc., caem super bem para quem produz e quer ter acesso à pesquisa. E até para quem quer ter uma formação profissional continuada. E profissionais da área de saúde, porém, podem se beneficiar muito dos MOOCs, dos cursos abertos massivos online. Não é verdade? Por que não? É algo que está crescendo muito mais e um mix, como eu já estava conversando hoje de manhã, de REA com curso. Né? Porque REA pode ser só material, pode ser acesso só a material, como pode ser curso mesmo, pode ser MOOC, etc. Importante a gente pensar para quem eu estou fazendo REA. Uma vez que você definir esse público, fica mais fácil definir as estratégias institucionais, né? as políticas institucionais. E eu queria falar um pouco de política também, porque as políticas são feitas não somente, a gente vai falar, vai ver já, em termos de governo, né? Mas também as políticas que a gente faz na própria sala de aula, nas nossas próprias escolhas, não é? Quando a gente faz os nossos conteúdos, quando a gente decide abrir esses conteúdos, os formatos utilizados, os padrões, etc. Tudo isso tem a ver com as nossas próprias políticas e a gente pode incentivar tudo isso de baixo para cima. Bom, desafios. Eu estou falando de desafios, mas as tendências, né, estão juntas aqui apresentadas com os desafios. Produção, distribuição e qualidade. Continua sendo um desafio. Era um desafio há 10 anos, continua sendo desafios. Sempre desafios novos aparecem, tá? Uso de licenças e formatos. Sempre tem licenças novas aparecendo, novas dúvidas aparecendo. São resolvidos, coisas novas aparecem. Inclusão de todos os setores, público e privado, foi mencionado hoje de manhã. A gente não pode deixar de considerar que, no Brasil, uma grande parte da população aprende por meio da oferta, né, do setor privado. Como a gente inclui o setor privado nisso tudo? Aí, aquele discurso que é educação, que da escola pública, né, que porque é público, tem que ser público. O setor privado também recebe fomento do governo, mas as pessoas pagam, como é que a gente convence eles? Então, o nosso discurso precisa ser além desse discurso, do porquê é público, tem que ser público. A gente tem que encontrar outras formas de convencer o porquê que é importante compartilhar conhecimento. Né? São coisas importantes aí. Tecnologias interoperáveis. Eu vou mostrar para vocês um fórum de discussão que a gente teve, já eu mostro. E a gente ainda tem uma carência de tecnologia no sentido dessa interoperabilidade de plataformas. Como é que eu compartilho conteúdo entre uma instituição e outra? Não é? Então, pensando um pouquinho nisso, há uma experiência da UFPR, o TFPR, a Federal do Paraná, e o Tecnológico Federal do Paraná, que estão pensando bastante nessa questão de interoperabilidade, estão fazendo coisas em parceria. E, quando a gente está desenvolvendo qualquer coisa, eu não sei qual é a experiência da UNASUS, mas eu quero aprender com vocês hoje à tarde, é importante pensar nisso. Como nós vamos compartilhar conhecimento entre as nossas instituições? Ok? Importantíssimo. Interfaces amigáveis, compromisso com a qualidade e confiança no sistema. As pesquisas apontam, fora do Brasil, que um dos maiores problemas na hora de qualificar, de aceitar a qualificação ou um crédito de uma instituição é... Só me diz quanto tempo eu tenho. Um crédito de uma instituição é confiar no conteúdo estudado por um estudante numa outra instituição. As pessoas têm uma desconfiança imensa no conteúdo produzido por outro. Tá? Eles simplesmente, às vezes, não aceitam, porque acham que o meu é de melhor qualidade. Eu não aceito que você estudou numa outra universidade? Ótimo. Mas se você vem para mim, ou você vai estudar tudo de novo, ou eu quero te superavaliar você outra vez, porque eu acredito que talvez não tenha a mesma qualidade. Então, há uma cultura de desconfiança imensa. E essa é uma das barreiras maiores identificadas por meio de pesquisas fora do Brasil para a gente conseguir começar a aceitar um crédito que seja proveniente de educação aberta, tá? Tanto na forma de certificado quanto em forma de crédito mesmo. Ok, perfeito. Voltando um pouquinho. Eu queria mostrar, então, eu não sei quantos de vocês conhecem. Open Up Ed Quality Label, isso que está em verde aí. Alguém já ouviu falar nisso? Open Up Ed Quality Label. É um documento, vocês podem procurar online depois, desse consórcio chamado Open Up Ed. Tá? Isso aqui é apenas um exemplo que talvez possa servir para a gente pensar um pouquinho depois se seria algo interessante para a gente fazer aqui no Brasil. Ok? Se é que a UNASUS já não tem algo assim. Não sei. É uma coisa que eu quero saber. É uma etiqueta de qualidade, tá? Para os MOOCs produzidos pelas instituições que fazem parte desse consórcio.
Então, tem lá todo um padrão de qualidade descrito de como esses cursos devem ter, um mínimo de qualidade. Ou seja, se o seu curso, se a sua instituição faz parte desse consórcio, chamado Open Up Ed, significa que ela vai aderir a esse padrão de qualidade. Então, se você receber um aluno que estudou de maneira aberta com uma instituição deste consórcio, você já sabe que ele estudou com certo padrão de qualidade. Era mais ou menos isso que a gente precisa na questão de revalidação de diplomas estrangeiros no Brasil, que, infelizmente, a gente não tem ainda e fica tudo, né, meio assim confuso. É assim, é um fast track de reconhecimento de revalidação de créditos. Tá? É que, na Europa, existe uma coisa chamada ECTS, que é European Credit Transfer System, Sistema Europeu de Transferência de Crédito. Tá? Então, você estuda um curso numa universidade X, um curso aberto, gratuitamente, eles vão dizer para você, isso vale 5 créditos, você pode levar esses 5 créditos para qualquer instituição, na Espanha, na Alemanha, na França, blá, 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 blá. Como é que isso serviria para a gente dentro de um sistema UNASUS? Talvez não seja necessário, porque já faz parte do sistema. Mas e fora do sistema? Alguém que estuda na UNASUS pode levar isso fora do sistema? Eu pergunto para vocês. Talvez seja importante pensar fora do sistema UNASUS também para pensar nisso como uma formação continuada ao profissional. Né? Não sei, estou colocando ideias aqui. Então, tem aqui um documento que pode servir, não sei, como algo inicial para se pensar se for algo interessante, um controle de qualidade, se for algo necessário, porque acredito que já deve haver um controle de qualidade. Né? Aqui. Bom, colaboração interinstitucional, vejo que vocês já fazem dentro do sistema UNASUS, mas é uma tendência muito grande internacional hoje em dia. Até porque a gente percebe que... um dos maiores problemas é conseguir tecnologia para disponibilizar conteúdo. É tudo muito caro, as universidades sozinhas não conseguem desenvolver suas tecnologias, então precisam se unir em parceria para conseguir desenvolver algo interessante. Políticas públicas e institucionais. Como eu falei, não é necessário a gente ficar esperando só vir de cima para baixo do governo. É muito importante quando vem. A Eslovênia, por exemplo, tem uma política internacional, uma política nacional, global, de todo o país, envolvendo o Ministério de Educação, todas as instituições de educação básica e superior, um comprometimento com REA total e global como um projeto piloto lá na Europa. Ok. A gente não tem isso aqui, mas não faz mal. Né? A gente pode fazer políticas de várias maneiras. Políticas institucionais, políticas na sala de aula, políticas pessoais. É sempre importante pensar nisso, né? Nos níveis de políticas que podem ser feitas. Bom, eu queria dar um exemplo agora nessas tendências internacionais. A Comissão Europeia é o órgão executivo da União Europeia, é o órgão que comanda todo o orçamento da União e todas as políticas que acontecem por lá, entre os países, não nacionalmente, mas a relação entre um país e outro. Tá? Eles, em 2013, emitiram uma declaração, um documento sobre o apoio à educação aberta, tá? Que seria abrindo educação, opening up education. Está vendo que até o nome significa abrindo, tá? Está no gerúndio, né? Opening up education. É um processo de abertura. A gente vai passando aos poucos por ele. Quem acessar esse site, esse slide já está no slide share, tá? Depois já está lá com todos os links para quem quiser, é só buscar no meu nome. Tem esse documento em língua portuguesa, olha, está em todos os idiomas da União Europeia. E está lá como uma ação. E a partir dessa ação, a partir dessa política em nível europeu, várias ações foram feitas. Na Colômbia também, o pessoal tem um documento lá do Ministério da Educação. Nossos companheiros aqui ao lado, na América Latina, têm algumas políticas em nível nacional. Agora, eu quero falar um pouquinho mais, eu tenho menos de cinco minutos, tá? Para falar de coisas mais práticas. Então, eu vou pular um pouquinho, vou sair das políticas e falar de desafios. Na questão dos MOOCs, se nós formos oferecer MOOCs, talvez isso não seja um problema na UNASUS, não sei. No Brasil, me corrijam se eu estiver errada, eu acho que a gente não pode oferecer um diploma que não seja de extensão para quem estuda 100% online, não é verdade? Só de extensão, não é isso? Ok. Então, há uma questão de legislação aí. A gente só está falando de extensão, a gente não está falando de graduação. Aqui eu estou falando de graduação. Certo? Também de graduação. Então, é um outro passo. Tá? Será que a gente pode mudar isso? Não sei. É uma questão de pensar e refletir. Mas a questão da identidade do estudante. Quem é que estuda? Tá? Como estão resolvendo isso? A pessoa estuda tudo online e faz as provas presencialmente. Essa é uma maneira. Tá bom? Outra coisa. Vigilância à distância por meio de câmeras. Estão utilizando muito isso para as provas presenciais.
sistemas biométricos para verificar a identidade do estudante. Tudo isso está sendo testado, ainda tem muitas falhas, não é um sistema que funciona 100%, não posso dizer que sim, mas as pesquisas todas estão indo nessa direção. Tá? Mas esse misto de estudar 100% e prova presencial está sendo uma tendência. Aquele consórcio OpenAPED que eu mostrei, a maioria das universidades optam por esse caminho. A acreditação. No Brasil, se a gente for... Na extensão está resolvido, 100% online, mas na graduação a gente precisa de mais apoio da legislação para fazer isso acontecer. Tá? Bom, reconhecimento mútuo de créditos, a gente já falou um pouquinho isso. Tem gente que diz, nossa, Andréia, eu tenho dificuldade até de fazer uma faculdade reconhecer o crédito da outra, quanto mais uma instituição reconhecer o curso da outra. Bom, não sei, deixo isso para pensar. E a confiança no diploma da outra instituição. Desenho pedagógico. Como é que a gente pega um curso que está pronto e modulariza esse curso para fazer ele menorzinho, não é? Para ficar mais fácil de ser estudado. A transparência e a objetividade na hora de descrever os objetivos de aprendizagem. Isso é muito importante, porque se uma instituição quiser ver qual era o objetivo de aprendizagem que uma outra instituição colocou, isso tem que estar muito claro, né? As formas de avaliação, atribuição de notas, como é que eu avaliei esse estudante? Ele fez uma prova escrita, uma prova oral, como é que foi essa prova automatizada, enfim. É importante estar tudo super claro, descrito. E o que a gente chama de realização, aqui é um neologismo total, transformar conteúdos existentes em REA, sempre que possível. Tá? Questão da qualidade, já conversamos, estabelecer selos seria importante? Não sei, vamos colocar, vamos discutir. Ou alguém controlando isso? Quem? Uma instituição sem fins lucrativos? Seria o papel do MEC? Acredito que não, né? Porque o MEC gosta de controlar muito. Quem seria isso? Enfim. Avaliação. E para terminar, a avaliação. Aprovação de certificados autenticados e não autenticados. Como é que a gente está pensando nisso? A gente quer autenticar o certificado? Vem a questão da reputação da universidade. Quando ela autentica um certificado... Ela tem medo, porque ela diz, se meu curso não for bom, o meu nome está aí. Então, o curso tem que ser bom. Agora, eu tenho que fazer isso acontecer de uma forma maravilhosa. E aí, o processo começa a ficar super complicado. Né? Então, é importante pensar um pouquinho. Mas certificado autenticado costuma ter mais valor. Também, dados de pesquisa. Preço. Para um certificado ser autenticado, aumenta o preço. Muitas vezes, eu não posso oferecer o curso de graça. Porque tem mais custos de produção, de avaliação. Lembra? Tudo aquilo que eu falei, biometria, prova presencial, tudo isso tem custo. Então, tem que pensar. Porque nem sempre é possível fazer tudo com baixo custo, se você for incluir, aumentar a qualidade. Então, tem que pensar estrategicamente nisso tudo. Importância da transparência do design e a disponibilização das provas online, com chaves, metadados. Tem gente já experimentando com isso, se o empregador quiser ver. Enfim, tem muitas coisas sendo experimentadas. E, para terminar, as tendências. Todo mundo sabe que os micro-credenciais, os badges, estão sendo super importantes hoje em dia. A gente está estudando, no momento, como os empregadores estão aceitando isso nos currículos das pessoas que estão saindo por aí para procurar emprego. Tá? Tem pesquisas nessa área. Até o momento está indo super bem, tem gente que coloca seus badges no próprio LinkedIn, não é? E é interessante pensar nisso como uma tendência. Olha lá, a própria Khan Academy, quando você estuda com eles, te dão os badges. Não sei se vocês já experienciaram. Bom, aqui é um resumo de tudo isso que eu falei. A única coisa que está aí, que eu não falei, é o Challenge Exams, que é a última coisa que está aí do seu lado direito, que são as provas de desafio, que é uma coisa nova que o pessoal está experimentando na Open e em outros lugares. Se você estudou numa universidade e a outra quer provar se você estudou ou não, muitas vezes fazem um challenge exam, que é um exame super difícil, tá? Que para saber se você aprendeu ou não aquele conteúdo. Tem gente testando essa metodologia. E agora, esse fórum, esse aí agora que é um convite para que vocês acessem. Isso aconteceu na Semana da Educação Aberta, da Open Education Week 2015. Faz 3 semanas que a gente teve esse fórum de discussão. Tá? E está lá, está aberto ainda. A gente teve mais de 7 mil visualizações, mais de 140 pessoas registradas. Eu convido todo mundo a verificar esse fórum de educação superior e continuada. No qual a gente discutiu vários temas, como, por exemplo, como estimular a população de repositórios institucionais. A gente discutiu sobre MOOCs, teve gente participando de todo o Brasil,
discutindo essas questões. Como decidir por plataformas de apoio a MOOCs. O pessoal da USP apresentou o projeto Emundos, que fala de mobilização virtual de estudantes. Enfim, fica um convite para vocês lerem as discussões desse fórum. E o ano que vem, quem sabe, participarem também apresentando as experiências da UNASUS, né? E da Fiocruz. E materiais para baixar. Dentro do fórum também tem um montão de livro, inclusive uma tradução do livro sobre educação aberta da BED, esse livro que vocês receberam. Quem não recebeu pode baixar ali. Tem um monte de material para baixar. Ok? E o Horizon Report 2014, que aponta a REA como uma tendência também para as universidades brasileiras. Esse está em língua portuguesa. Tudo isso está no slideshare. Bom, muito obrigada e desculpa se eu passei do tempo. Exatamente.